Desculpa, Bahia. Desculpa. Eu não queria ter feito isso, não. Eu não queria ter feito isso, não, viu? Eu não queria ter feito isso, não. Eu tô doido! É leão! Ai! Toma! Toma! Rapaz, eu vou dizer uma coisa, você tô sem voz. Eu não quero nem saber. O leão macetou bonito! Alô, minha sardinha! Ô, minha gente! Grupo City é o... Aqui é esporte! Respeita, viu? Respeita, viu? Aí eu vou ridículo. Respeita! Que é melhor pra tu! Vice! Respeita que é melhor pra tu! Um, dois, três, quatro, cinco, seis a zero. Tem que aprender a jogar bola. Agora, obrigado, filhinho. Tá? Nunca vi um filho tão obediente como Bahia. Meu freguei lá, meu freguei aqui. Jogo bem lá e jogo bem aqui. Dou lá e dou aqui. E tu tem que respeitar. E tu tem que começar a levantar a cabeça e dizer assim, benção papai. E dar a benção ao Esporte Clube do Recife, Bahia. Tá? Quem tem mais, tem seis. E que belíssima partida do Esporte. E que baita partida do Esporte. Há muito tempo eu não ia para um jogo desse. Há muito tempo eu não sentia uma sensação dessa. O Esporte dominou do primeiro aos 94 minutos que teve na partida ao todo. O Esporte foi e é e vem sendo o melhor time do Norte e Nordeste jogando bola. Tá, porque o Esporte tem uma base, porque o Esporte tem um time muito bem treinado pelo Anderson Moreira, na qual e cujo eu dou meus parabéns, porque vem efetuando bom futebol. Perdeu para o Ceará, primeira derrota no ano depois de 11 jogos. Ok, mas jogou muito. O Esporte não soube efetivar as chances que teve, que criou em gols, com o Wagner Love, né, com o Wanderson também, que entrou e perdeu um gol cara a cara, com o Gabriel Santos, com o Fabinho. Mas, gente, o Sport tá jogando bola, o Sport tá jogando fino. É começo de temporada, a gente não via um time desse há muito tempo. Levanta a mão e diz assim, eu tô doido. É leão! 6-0 no Bahia. 6-0. Vou dizer uma coisa, Bahia, Afogados, Belo Jardim. Pra mim foi mais difícil que tu. Não, sem brincadeira, assim, sem safadeza aqui. Foi mais difícil, viu? Eu tô tão triste. Tô tão triste, meu Deus. Tô tão triste, Jesus. Meu Deus do céu. Tô tão triste. Wagner Love, putaria o que ele fez ontem, bicho. Cabadinha, pô. Juba também. Ô, Juba. De falta, Juba. Olha, eu não aguento não. Eu não aguento não. É brincadeira. Meu Deus. Todo Bonão Mel 6-0. 6-0 dentro do... Pra quem tava me cobrando o vídeo, eu tive que me considerar, porque eu cheguei tarde demais. Eu disse, não vou postar mais hoje, vou postar amanhã. E hoje tá aí pra vocês. Tamo doidinho. É o Esporte Clube do Recife, meu irmão. Tem que respeitar, tá? Tem que respeitar. É 6-0 dentro da... Entendeu? Bahia. Dentro do meu bolso. Cheiro pra tu no coração. Lembra... Não esqueça não, viu? Ei, não esquece não. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? 3 no primeiro, 3 no segundo e cala a boquinha, tá bom? Volta pra Salvador com a linguinha escondida, porque eu não quero ver tua voz. Vice Sardinha, vice, fica quieto, que o maior nordestino já sabe quem é e outro foi mais que provado isso, tá bom? Grupo City é os cacete, aqui é o Leão, aqui é o Esporte, aqui é o Esporte Clube do Recife. Aqui, ó, pro cruzado, tamo junto.